Fala aí galera, tudo bem com vocês? Hoje no vídeo de Subway Surfers e jogo novo aqui no canal, né? Então eu vou mostrar como que eu jogo aqui no Subway Surfers. Ó, então eu acabei de instalar, né? Instalar e vamos lá. Vamos começar a primeira partida. Ó, vou tentar não pegar moeda. A gente pegou moeda. Vamos tentar só pular em trem. Ah, véi. Gente, eu só sei uma burla até agora. Ah, gente, vou assim mesmo. Só pra mim ficar mais... Só pro jogo ficar mais rápido, eu tentar pegar... Sem... Ah, velho. Sério isso? Ah, velho, não dava, cara. Tá, gente, vamos jogar normal agora. Vamos jogar normal. Vou mostrar a burla que eu sei fazer, tá, pessoal? Ó. Cadê? É aquela burla aqui, ó. Tipo, lá em cima. Ai. Sabe, gente, aquela burla. Você pula em cima do obstáculo aqui. Você pula. Ó, você viu? Vocês viram, né? Ah. Ah, tentei pular por cima ali. Não foi. Olha aí, acertei, gente. Gente, desculpa se não estiver saindo minha voz, tá bom? Quase que eu morri. Ah, vai cair. Que? Não sei como eu não morri. Ah, gente, então esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Então é isso, tchau, falou e fui!